nessa quinta-feira, dia 15 de dezembro, pela eleição da mesa diretora da Câmara Municipal de Arão Moreira para o ano legislativo de 2023. O vereador Gilson de Oliveira, popularmente conhecido como Gilson Picão, foi eleito presidente numa chapa única, disputa única. Gilson, qual a sua meta de trabalho frente ao legislativo a partir do ano que vem? Trabalhar bastante, representar os vereadores do nosso município, os vereadores que já têm trabalhado, batalhado pela nossa cidade e dar continuidade ao bom trabalho da nossa presidente Cleonice e também assim representar realmente o nosso legislativo em todas as esferas. Gilson, você já foi presidente do legislativo, então não é um desafio novo, você já conhece como funciona a mesa diretora, né? Sim, o trabalho não é novidade, a gente precisa cuidar do nosso legislativo para que a gente possa exercer as nossas funções assim, com muita dignidade, respeitando a nossa comunidade e bem servindo a nossa população. Qual a sua meta de trabalho frente à Câmara a partir do ano que vem? Eu sou voltado assim, mais para a área de saúde. Lógico que nós vamos cuidar de tudo, mas a saúde é prioridade assim no nosso trabalho. Nós vamos cobrar, nós vamos atrás de dias melhores para o nosso povo. Nós temos que trazer alento às famílias do nosso município e essa vai ser a nossa principal meta. Mas não podemos esquecer que o nosso município também precisa se desenvolver, precisa buscar emprego e renda para o nosso povo. Enfim, nós vamos apoiar o município para que a gente possa trazer oportunidades para a nossa comunidade. A partir do ano que vem, teremos novo governo do estado e um novo governo federal também. Como você vê as condições de trabalho para o ano que vem em relação a esses novos governos? Eu tenho muita esperança no nosso governador Eduardo Hilde, uma pessoa inteligente, uma pessoa que tem o conhecimento da realidade do nosso estado e nós queremos ser parceiros juntamente com o nosso prefeito municipal e o nosso governador. Vamos pedir muito. E para o governo federal também, o que nós desejamos agora é que é boa sorte e que traga realmente o desenvolvimento do nosso país. Nós estaremos atentos, de olho, para que as coisas realmente aconteçam. Que a nossa população saia ganhando de tudo isso que aconteceu nesse pleito eleitoral. Mensagem do vereador Gilson Bicão para a população de Arão Moreira. Eu quero dizer que vocês podem contar comigo. Eu sou um filho de Arão Moreira. Não estou aqui para ficar de brincadeira. Estou aqui para fazer a minha parte, o meu trabalho. E a nossa meta principal é desenvolver o nosso município, trazendo dias melhores para o nosso povo. Também quero aproveitar, né, para desejar um Feliz Natal a toda a nossa comunidade, desejar que Jesus realmente seja o homenageado, que a gente coloque Ele acima de tudo e Ele nos abençoa para que a gente consiga fazer também e cumprir as nossas metas. Obrigado, vereador, e parabéns pela eleição. Obrigado. Meu amigo Wilson aí e toda a equipe aí do Grupo Gazeta, e serão sempre bem-vindos no nosso município.